vejo uma onda pra você fazer um bico, dropar, correr pro bico e atravessar a praia. Não, não tem. Só foi aquele dia épico. Entendeu? É. Mas eu acho que a pedida é essa aqui, velho. Acho que vai. Boa. Então, vamos nessa aqui. Ela vai sustentar uma pessoa bem. Inclusive essa prancha de amigo meu, que ele tá aprendendo a surfar e tá conseguindo fazer bico que ele não conseguia. Uhum. Então sustenta pra isso aqui. Progressiva daqui pra lá e daqui pra cá clássica. Hoje 90, mas espero que amanhã um pouco menos. Trabalha com tecnologia extraterrestre, né, velho? Não somos desse planeta, você sabe, né? Os desse planeta são agarrados, a gente não é agarrado. Entendeu? Os terráqueos usam força brutal, né, velho? Os alienígenas, a mente. Então, a gente usa a mente, a gente não usa força brutal. A gente trabalha com a tecnologia, esse negócio de uga, né, velho? É. Consegue ver o que o cliente quer, né, velho? Passa pra Matrix. Os caras ainda na era da pré-histórica, batendo pedra, velho. Tá maluco? Ligando zoada no ouvido. Trabalha com ouvindo som, né? Um mantra aí, fazer uma coisa. Né? Já que dizem que prancha tem alma, então vamos fazer ela espiritualmente. Exato, né? Canalizar as energias. Canalizar a energia do cosmos para o pro projeto, não ficar marretando a pobre da madeira para sair alguma coisa. Top! Vem cá, Rabita, qual é que você indica melhor? A round pin ou a square? A água passa melhor. Squash ela trava mais, entendeu? Uhum. Se fosse uma prancha só, como eu tinha falado, nose hard, a gente podia ter um squashzinho, entendeu? Mas ela round ali tá bacana. Deixa eu já soprar aqui. Engordou, pum, corre pro bico. A rabeta vai levantar, ó, não tem saída d'água. A rabeta vai levantar. E o bico sustenta. E aquelas duas canaletas ali vai te deslizar. É isso aí, né? Então, pronto. Ó, velho, tem prancha aqui, uma borda é maior que a outra que funciona. Eu já tive prancha, uma borda era maior que a outra. E a prancha era magnífica. De back ela era perfeita, de fora era perfeita. Oquilupo surfava com uma quilha pra trás e pra frente, das back fins. Uhum. A back fin não, a back fin, as rails, as laterais. Uma era assim. Por quê? Porque a de back, que seria essa daqui, porque ele de backside, ele era um cara que surfava, descia todo o peso pro fundo, vinha e botava aqui até ele, uai, dava um rabijoga, trocava o bico pela rabeta na rasgada dele e voltava. Então, com a quilha normal, ele derrapava e rodava. Ele pensou dessa adaptação. É, o cara é um búfalo, né, mano? Não era nem um touro, era um búfalo, entendeu? Então, fizeram essa adaptação aqui um pouco pra trás, pra ele vir, quando ele desgarrar, a outra tava pra frente e segurar essa transição dele. E o cara quebrou, foi o cara ídolo, né? Então, tem essas coisas também. Às vezes, num projeto sai uma coisa assim, mas hoje em dia, com a tecnologia, tá tudo no padrão. Olha ela aí, ó. Eita! Essa aí mesmo. Show. Cow. The shit that I'm doing, they think about it. You work for them niggas, I might supply it. My bank is a crib full of Michael Myers. You hate who I am, but I'm still admire. Ooh, after currency, your pocket sick, they need a checkup. Bitches hating on these story DMs, they be stressing me. They ain't think that I would make it, now they missing me. Ooh, drugs a friend of me. Ay, you my enemy. Can't you feel my energy? Ela é minha, mano. Não tem ninguém normal.